meia por outro. Vai lá, depois eu falo. E ganha o Hulk. Hulk vai pra dentro. Hulk meteu o Gabara na ponta. O Galo quer o título. Rolou pra Keno. Bateu! Gol! Uma virada mágica, uma virada mágica para o delírio do torcedor do Galo em todo o Brasil. O time do Galo, bola dominada na ponta direita, novo cruzamento, a bola para Keno, atenção, vai mandar pro gol, bateu, não acredito! Eu não acredito, meu Deus! Keno pro time do Atlético! Virou! O sonho virou pesadelo para o torcedor do Bahia! Keno! Uma pintura! Uma coisa linda de meu Deus! Vira pra cima do Bahia! É já, porque ataca o Atlético! Boa bola do Natan, pra Keno, a batida! Olha o Atlético na grande área, já falo, vai no contra-ataque, Hulk esmaga, bolsa à frente, grava na direita, dá pro cruzamento, Natan Silva, ergueu o jogo para Keno, Keno dominou, prendeu, vai pra batida! É Galo! É Galo! Keno! Que noite fantástica! Que noite especial! Que noite diferenciada! Que noite! Que noite! Noite de campeão! Noite de campeão! Cruzamento, cara do gol, Keno vai bater, Keno bateu!
vida inteira pra na área. Vocês que não esperou pra comemorar. Keno de fora da área. Contra-ataque espetacular de fora da área. Keno, uma virada incrível. Uma virada épica. Uma virada com cara de Atlético. Seu amiguinho, 3-2, Diguinho. Decisivo o Natan, hein? Duas assistências pro pênalti pro Eduardo Sacha. E agora, com muita tranquilidade, podia cruzar essa bola na área se não fosse inteligente e tranquilo o Natan. Esperou a defesa do Bahia entrar na área. Esperou o deslocamento do Keno pra entrada ali da meia-lua. O Keno recebeu, ajeitou e picou o pé na bola, virando um jogo histórico pro Atlético na Arena Fonte Nova. Já já Igor Rabelo no time. E o Galo vira. E tá muito perto. Muito perto do bicampeonato brasileiro aqui. Olha lá, o Atlético chegando pro terceiro gol. Bola pro Natan. Rolou pro Keno. Vai fazer pro gol. Caixão! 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 Aos 31 minutos da etapa complementar na boa terra. É gol do Galo na Fonte Nova. É gol do Galo na Fonte Nova. É o terceiro no Vira Virou. No Vira Virou. Pode ser o gol do título. É o galão da massa bonito na frente do marcador. Vira o Galo na Bahia. Vira o Galo na Fonte Nova. É gol do Galo. Pode ser o gol do título. 3 para o Atlético. 2 para o Bahia. O Cono tá comendo no Brasileirão, Rezende. Senhoras e senhores, massa do Galo, que virada espetacular na Arena Fonte Nova. Vai apitar o árbitro 50 anos depois, batendo na trave, sendo vice 5 vezes. O galão da massa vem pra fazer a festa da apaixonada torcida atlética. Pode vibrar Joaquim, pode vibrar Marcela, Cláudio, Ronaldo, Francis, Fabiane, Mário, Mariana, todo mundo vibrando neste grande título. A massa atleticana fazendo uma grande festa. Ô Rezende! É, Caixa! A emoção toma conta da torcida atleticana em todo o Brasil. O torcedor atleticano que demorou tanto, tava com esse grito aí, engasgado na garganta. É festa na Bahia, é festa em Belo Horizonte, é festa em Minas Gerais, é festa no céu, é festa em todo o povo preto e branco, é festa no gramado. Eu posso dizer agora, é bicampeão brasileiro. Pro Brasil ouvir. Desse ano ninguém tirou. 2021, o Brasil é do galão da massa, Caixa. E a festa não tem hora pra acabar. Sensacional.
sensacional. E que jogo, senhoras e senhores. Depois de um dia tenso, nervoso, duro, o galão da massa chega ao grande título, chega a grande vitória. O galão da massa tá lá bonito. Obrigado, meu galão querido. Que grande vitória, Damião.